Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Tudo certinho? Sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo. Muito prazer para quem não me conhece, eu sou o Maicon. Galera, a gente disponibiliza vídeo no YouTube para você, quase 700 vídeos aí, tá? De reparação automotiva aí. Galera da graxa, galera que é autoentusiasta aí, ó, top, hein? Eu só tenho a agradecer aos 25 mil inscritos aí, pouquinho já. Bastante gente, hein? Estamos atingindo bastante gente. Galera, pra mim isso é um número top, hein? 25 mil inscritos é bastante, viu? Estamos quase virando 5 milhões de visualização, galera. Top, top, top. Só tenho a agradecer, tá? Lembrando que estamos em Ribeirão Pires. Somos uma oficina especializada na marca Honda, galera. Você que tem um problema grave no seu Honda aí, chama no zap aqui e vamos resolver, tá? A gente já pegamos carros Honda de todo lugar do Brasil que você imagina, galera. A galera vem, graças a Deus, o feedback é bacana, tá? Bom, é o seguinte, galera. Eu acabei esquecendo na correria, né? Que essa semana foi bem complicado. Final de ano, você quer revisar seu carro, corre, chama no WhatsApp. Mike, quero revisar meu carro, agenda. Não viaje com o seu carro, galera. Não bote sua família sem fazer uma revisão preventiva ou uma corretiva, tá? Porque para ficar na estrada é complicado, né? Situação indesejada, né? Então, já corre aí porque a gente vamos ter recesso também, tá? Eu já estou me programando, essa semana já vai sair as datas que vamos estar fechados para a gente descansar também, tá? Então, corre já a agenda aqui embaixo. Bom, eu acabei esquecendo de fazer a abertura do vídeo. É um Hyundai Tucson 2.0, 16 válvulas, tá? 2009, 2010, com 137 mil quilômetros. É de um cliente meu, Diego. Diego, muito obrigado pela confiança, pela credibilidade. Bom, esse carro ele comprou recente. Esse carro tá com barulho no motor, tá? Uma Tucson está com barulho no motor de rajamento. O carro tá rajando, galera. O carro é perfeito, só que o motor tá rajando, tá? Então, quer acompanhar para ver o que aconteceu aí com a Hyundai Tucson? Logo após a vinheta, galera, vocês vão ver um vídeo bacana aí, tá bacana? Já esquece não, hein? Deixe seu like, se não é inscrito, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Vamos lá! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Vou mostrar pra vocês aqui, galera. Ó, tá funcionando. Galera, ó. Galera, Tucson já tá no elevador, sentando a madeira aqui. Eu tirei o cárter dela pra gente poder dar uma olhada, pra ver se realmente era o que a gente tava imaginando, né? Esse carro, o motor tá rajando, tá? Ó, eu já desmontei aqui, galera, e é o seguinte. Eu vi que ele já tinha sido passado cola recentemente. Ó, o que aconteceu? Esse carro faltou óleo em algum momento e alguém abriu e trocou só as bronzinas de biela, tá? E não resolveu, porque com o meu vira, tá? O vira tá danificado. Eu já tirei o primeiro, o quarto cilindro. Ó, eu cheguei nem coloquei, ainda tá aqui a bronzina, ó, tá vendo, ó? Do quarto cilindro, ó, toda comida, ó. Olha aqui o virabrequim, ó. Todo riscado, galera. Todo riscado, você passa o dedo, você sente. Isso que eu nem mexi nos outros, tá? Aí, ó. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai sacar o motor dela. Vamos ver se vai mexer só com a parte de virabrequim, ainda não sei. Lembrando que ela é uma Tucson automática, tá, galera? Dá um trampo fazer isso aqui, descer motor e câmbio. Vou ter que descer motor e câmbio, não tenho o que fazer. Já vamos tirar o agregado aqui, já tô... Ó, já saiu ali escapamento, algumas coisas, tá? Aqui já.
Agora eu já tô soltando o coxinho, tá? Soltando o coxinho aqui, ó, pra pendurar a caixa de direção pra abaixar o agregado. O agregado que eu já tive que abaixar ele um pouco pra poder tirar o cárter, tá? Vou mostrar o cárter. Olha aqui, galera. Olha a situação de porra desse motor também, viu? Olha aqui, ó, pra vocês verem, ó. Olha o tanto de limalha e de bronzina. Tá vendo? Muita, tá? Bastante. Vamos ver a trompa? Cadê ela aqui? Aqui, ó. Olha a trompa de aspiração. Olha lá. Cheio de bronzina. Não adianta. Mike, e aí, galera? Aqui tem que tirar o motor, não tem o que fazer. Fazer um serviço porco, que nem já foi feito, não rola, tá? Então tem que fazer uma coisa bem feita. Vai dar trabalho? Muito. Mas é isso aí. Agora, galera, o que eu vou fazer? Eu vou tirar o quadro, vou botar o quadro lá, vou desmontar tudo. Daqui a pouco eu mostro um pouco mais pra vocês antes da gente sacar o motor, que tem muita coisa pra fazer ainda. Então, vamos lá. Bom, galera, seguinte, aqui na Tucson. Vamos lá, como que a gente tá aqui, galera? Tá dando um trabalhão, hein? Já pendurei aqui a bomba do hidráulico, tá? A bomba do hidráulico já pendurei. Já arranquei todo o chicote. Aqui tá o piloto automático. Tá tudo em ordem, aterramento. Já tiramos. Já desconectei tudo do câmbio aqui, tá? Então já tiramos. Olha a situação aqui. Olha isso aqui, galera. Ó. Olha o cano podre ali, ó. O carro, ó, barro puro mesmo. Não anda de aditivo nem a pau. Esse carro vai dar trabalho para limpar o arrefecimento. Válvula da solenoide aqui vazando, ó. Vazando pela solenoide. Aqui, ó. Rapaz. Ó, vazando bastante óleo. O chicote do câmbio já saiu tudo. Já tirei tudo, tá? Com cuidado, tudo certinho. Agora eu vou levantar ele. Os bicos injetor já caiu fora tudo, tá? Vou levantar ele, só tá preso por esse coxinho do câmbio e o outro. Vou levantar, vou tirar o alternador. Vou tirar o que tiver que tirar por baixo. Mais algumas mangueiras, tirar esse chicote lá de baixo. E aí sim, eu vou abaixar ele. Aí a gente já saca o motor dele aqui, galera. Já eu mostro pra vocês. Bom, galera, seguinte. Aqui na Tucson, como que a gente tá? Perto de descer o motor e câmbio já. Já desmontei tudo que tinha que desmontar. Chicote. Já vou subir lá pra cima, parte de alternador. Tá? Tudo, as mangueiras. Semi-eixo já tá pra cá, tá? O quadro já tá ali, ó. O agregado, olha lá o tamanho dele, ó. Pés, hein, galera? Bom, caixa de direção tá pendurada. É isso aí. Agora só vir lá por cima e passar o chicote todinho pra cá, né? E voltar o chicote por aqui. E já Elvis, galera. Aí a gente já desce ele, né? Coloquei o cárter novamente, né? Só pra gente poder fixar o motor aqui. Mas, ó, já tá todo no jeito, ó. Tá vendo? Tudo solto. As mangueiras, tudo. Bom, agora vamos lá em cima. Bom, aqui em cima tudo no jeito já. Tudo solto. O chicote já saiu de tudo. Só faltou um negocinho aqui que eu vou tirar agora. Que o chicote do carro já tá todo aqui, galera. Só faltou tirar esse aterramento aqui, ó. Olha lá. Esses dois aterramentos. Eu vou tirar os aterramentos aqui. E já eu mostro pra vocês, beleza? Aí já vamos descer ele já. Vamos lá. Isso aí, galera. Aí, ó. Aí, ó, motor e câmbio baixo. Tucson subindo. É isso aí. Essa é a parte mais legal, né, galera? Que vocês queriam ver, né? Isso aí, ó. Bom, tá bom. Aí, galera, o jeito que ficou aqui, ó. Olha o oco que ficou aqui dentro, ó. Rapaz, pensa num trampo, hein? Pra tirar isso aqui, hein? Agora você pega e multiplica por 2. É pra poder arrancar. Mas, Marco, por que você não tirou só o motor, galera? Não sai, tá? Não adianta querer tirar só o motor, porque a tecnologia desse carro aqui é pra você arrancar motor e câmbio de uma vez. Ele não tem espaço, né?
espaço que ele tem aqui é muito pouco, então é impossível de a gente poder tirar. Beleza? Mas é isso aí, ó. Motor, câmbio, tudo aqui já. Agora a gente vamos arrumar a bancada ali para colocar na bancada para desacoplar motor e câmbio, tá? Vamos tirar esse câmbio daí, tudo certinho. Colocar o motor de arranque para poder tirar o câmbio dele. E aí, galera, tem que prestar muita atenção, viu, na hora de você poder arrancar, porque é muita mangueira, muita coisa. Isso aí, vamos lá. Bom, senhores, aí que falta faz uma mesa pantográfica, né? Quem sabe mais pra frente a gente adquire uma, né? Ó, esse cavalentinho guerreiro. Agora a gente vai abaixar a Tucson aqui. E aí, galera, bora desmontar isso aqui? Olha o tamanho, hein? O câmbio aqui é gigante, o câmbio desse carro, hein? O motor parece bem pequeno perto dele, hein? Não é, galera? Compara aí pra vocês verem, ó. O motor e o câmbio. O câmbio é um monstro, ó. Bom, agora aqui é o seguinte. Agora aqui arrancar coletor, todas essas partes, né? Tô dando aqui que tá uma bobina aqui que já... Arrancar coletor, tirar tudo, né? Desmontar a parte de correia dentada. Desmontar as partes de correia dentada, tudo aqui, né? Tudo certinho pra poder mexer. Esse carro tava babando o óleo pra caramba, galera. Olha esse aqui, ó. Por isso que eu vi que tá todo lambuzado aqui, tá vendo? Vindo da tampa de válvula. Na frente aqui tá limpinho, ó. Tampa de válvula, ó. Mas atrás, né? Ixi, galera, aqui tem trampo ainda, hein? É um serviço bruto, hein? E a gente vai fazer isso aqui em tempo recorde, porque o cliente vai pra Bahia com esse carro, né? Então, tá fazendo um serviço muito bem feito, que ele vai meter marcha aqui e vai ser longa. Bom, vou virar pra gente conversar antes de começar a desmontar. É isso aí, senhores. Bom, vamos conversar? Tucson tá ali, tá? Motor tá aqui, ó. Bora desmontar esse carro aqui, galera. O motor tá rajando, vocês viram o barulho do motor. Tudo sujo, galera. Motor rajando, tá? Por quê? Esse carro aqui faltou óleo e ferrou as bronzinas. Só que tem um porém. Já foi mexido nesse motor aqui, a parte de baixo. O que aconteceu? Não tiraram o motor pra fora e trocaram só as bronzinas com vira ruim. Meu amigo, a intenção é isso aqui, é rajar novamente, soltar os pedaços de bronzina, né? Foi o que aconteceu. Não tem o que fazer, tem que tirar o motor, galera, para fazer um serviço muito bem feito, né? O cliente vai para a Bahia com esse carro, vai rodar ida e volta mais de 3.000 km, então tem que estar filé, tudo revisado. Vai entrar kit correia dentada, vela, fluidos, galera, tudo novo aqui, tá? A gente só não vamos, por enquanto ainda, desmontar o cabeçote, tá? Porque é o seguinte, na hora que a gente desacoplar o câmbio aqui, tudo certinho, a gente vamos ver o estado do virabrequim, como que tá tudo certinho, porque aparentemente é só a parte de baixo, só rajando, porque na marcha lenta tá perfeito, mas dependendo do que a gente vê, vai ter que tirar o cabeçote e mandar tudo para retífica, né? Mas aí, só na hora mesmo eu vou falar para vocês. Começar a desmontar esse motor aqui, só que é o seguinte, galera, esse vídeo encerra por aqui, vou deixar vocês curiosos para ir para o outro vídeo, tá? Daqui uns dias eu vou lançar a parte 2 do barulho do motor da Tucson, tá? E vocês aí, fica alerta aí, fica stand-by aí, porque na hora que eu postar o segundo vídeo vai ser grande também, vai ser bacana, senão esse vídeo fica muito extenso, né? Então eu vou mostrar desmontando, indo para retífica, as peças, tudo, galera, e montagem do motor. Bacana? É isso aí, galera, até a próxima, um abraço e fui!